gravar esse vídeo para mostrar como eu preparo os materiais para preparar o kefir, como eu desinfeto os materiais. Eu uso pote de vidro, vou jogar água fervendo nele, vou deixar ele secar, para depois pôr o kefir, os grãos de kefir e colocar o leite. Eu uso uma colher de plástico. Eu uso uma peneira também de plástico. E deixo somente esses materiais só para o kefir, para que ela não contaminar com bactérias, né? Com outras coisas que possam dar, contaminar o leite. Eu vou jogar água fervendo nesses materiais e vou deixar secar até a hora de preparar o kefir. Como eu consegui fazer direito com uma mão só, né? Complicado. Agora eu vou deixar esfriar um pouco os materiais, depois já ponho os grãos de kefir e vou deixar de 12 ou 24 horas. Daqui a pouco eu volto. Pronto, voltei e agora eu vou preparar o kefir. Bem, aqui tá o meu kefir que eu já descongelei. Pode ficar de congelado de um ano até um ano. Já descongelei ele. Tem que sempre deixar num pote de vidro. Estampar ele. Aqui já tá o pote, já tá frio. A água fervendo. A peneirinha também já tá fria. Agora eu vou descartar esse leite aqui, que tava na geladeira. Vou descartar aqui na pia. Ó, como tá bonitinho, tá branquinho, ó. Se ele tiver marrom, verde, com mau cheiro, porque já era, já morreu. Mas, ó, descongelei, já tem, acho que tem, deve estar em 5 meses que tá descongelado, porque eu sempre descongelo pra doar e guardo a mudinha nova. Quando for guardar a mudinha, é bom guardar de 1 a 2 mudas. Porque se você se morrer, você tem garantia de ter outras mudinhas boas. Agora eu vou pôr aqui no meu potinho. Eu deixo a peneirinha lá de lado. Depois eu passo um sabãozinho sem a bucha, porque a bucha pode estar contaminada. E jogo água fervendo novamente e deixo secar e guardo. Depois, quando for usar, também eu jogo água fervendo antes de fazer o kefir de novo. Porque você vai guardando no armário, mata a poeira, pode contaminar. Agora, ó, o kefir tá aqui dentro, bonitinho. Vou acrescentar o leite, ó, propaganda. Vou acrescentar o leite aqui, aí eu ponho onde eu quiser, né? Como eu quero acordar ele, vou pôr um pouquinho cheio. Como ele também estava congelado, é bom deixar de 24 horas. Porque se eu deixar 12 horas, o leite vai ficar ralo. O iogurte vai ficar ralo. Ah, eu peguei a colher, mas nem vou usar a colher. Não precisa mexer. Colocou o leite, deixa ele aqui. Não precisa mexer, não. É... Agora eu vou tampar. Aí você tampa um papel guardanapo ou um pano de louça limpo. Toda vez que você for fazer esse processo, tem que estar limpo o pano de louça. Vou pegar um elastiquinho. Pode ser uma borrachinha. Pode ser uma fitinha pra medir aqui, porque eu não fiz um nozinho. Pode ser um elastiquinho. Uma fitinha. E vai tampar aqui. Aí põe no armário, dentro de um local escuro, eu ponho dentro de um armário. Se sua casa tiver formiga, aqui no meu caso tem formiga, eu ponho numa bandeja. Eu ponho essa bandejinha com água dentro do armário. Eu ponho essa tampinha dentro aqui, ó, deixo ela boiando com água do lado. Põe um pouquinho de vinagre nessa água para a formiga não nadar e vir pelo potinho. E põe o meu potinho em cima. Porque senão ele vai ficar gelado na aguinha e não vai fermentar. Esse leite aqui eu vou deixar por 24 horas. Não vou fazer o iogurte amanhã, porque o leite vai estar ralo. O iogurte vai estar ralo, vai estar fraquinho o gostinho de iogurte. Eu vou deixar ele 24 horas. Hoje é sexta-feira, tô filmando sexta-feira, dia 15 de outubro. Eu vou
ligar ele para preparar o culto dia 17. Aí, se eu lembrar, eu gravo outro vídeo, tá? Isso aqui é só para quem quer aprender a como preparar ele, né? Agora, domingo, eu gravo outro vídeo quando o culto estiver pronto. Tchau!